E aí, galera? Tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao 7 Days. Tudo. Eu tava olhando aqui de cima, Adriano tava firme lá. O Adriano colheu a horta e plantou. Tu plantou alface ali? Sim. Que é alface mesmo, aquele mais verdinho? Sim, das caixinhas de cimento, né? Ah, plantou aloe vera. Não, que eu tava olhando, tava identificar aqui de cima o que que era. Bom, hoje. Como é que tu tá, Adriano? Tudo bom? Nem vou Tudo pedir pra. tranquilo. Então não vai tirar essa saia mesmo, não adianta, né? Deixa eu achar o cartão aqui pra mim. Nós já temos bastante coisa da horta, gente, ó. Pegando, ó. O Adriano acabou de colher e plantar lá. Olha só quanta coisa a gente tem. Ele não tá mexendo muito com. Porque ele não tem fogão, não tem nada. A gente tem que trabalhar uma hora com isso aí. Porque não estamos muito apertados de comida. Olha aqui quanta comida a gente pega, a gente. As armas e munições, claro, são tudo level baixo por enquanto, a gente tá pegando, né? Mas vocês vão acompanhando aí conforme a gente for pegando. Só esse. Esse canão foi aquele que eu comprei, esse tiro Iron? Não, achei um cara ali. Ah, tá, que eu me lembro que tinha te dado. A gente comprou um, depois eu vendi. Vendi, não gostei. Nossa, nós já temos 18 caixas de bala, eu abri as minhas ontem, tô com 285 tiro aqui. Bom, a gente vai lá ver aquela história da super mansão. Vamos lá, Adriano? Bora. Tomara que seja uma casa de rico e tenha uns loot bom. E também é bom pra gente conhecer mais algum dos pré-fab que tem, né? São casas diferentes, gente. Tem mais de 100 casas diferentes. A gente não vai poder fazer um vídeo com cada casa, sabe? E o Adriano também consertou a minha Benelli ontem, ó. Eu vi que ela não decaiu, Adriano, a durabilidade Não, dela. as armas que tu monta em peças, tipo pistola, tudo que é aquelas que tem quatro partes, se tu dá reparo com o repar kit, não cai, né? É que nem a Auger, essas coisas que quando tu repara ela montada, não cai, né? Mas se tu Ah. Ah. der, já o que tu crafta na mão, tipo o arco, o crossbow, essas coisas que tu dá reparo, ela diminui o level, né? Ah, tá, mas isso é uma coisa do modo ou no Vanilla também? Não, é assim no Vanilla também. Ah, sim, no Vanilla também. Ah, então Isso. é, ó, gente. Por exemplo, o arco, que é composto de uma peça sólida, decai. O que é composto de mais uma peça que você monta, ele não decai, então. É o que eu vejo muita gente fazendo zerado. Ah, porque cai a qualidade da Auger, cai não sei o quê. Porque a maioria das vezes é assim, quando você acha as partes da Auger, nem sempre todas as partes são no mesmo nível, né? Aí o cara vê lá que a Auger quebrou, quebrou só a broca, vamos dizer, né? Ele desmonta a Auger e dá reparo só na broca. Aí tu vai perder durabilidade porque tu reparou Aí, desmontado, né? é, não pode reparar desmontada, tá vendo? Gente, esse barulho que vocês estão ouvindo aí, o Adriano mora perto de um aeroporto e o pessoal tá fazendo funcionar os motores dos aviões ali, tá? É chato o barulho, né? É, mas faz parte, É uma barulheira às vezes. Teve o jogo, então o pessoal tá meio de varde hoje. Adriano. Aqui é a super mansão, gente. Tá, tem zumbi, tem tudo aí. É bom, cara. A ideia de morar aí é interessante, só que é uma área muito grande, né, cara? Ih, Adriano, olha ali! Ali dentro! Esse cara tem urso de estimação! Como assim, cara? Olha ali! Mas é urso bom de carne, velho. Não, vou matar então ele aqui, ó. É isso, cara, até hoje. Olha que caiu pra fora, bonitão! Tá, eu vou matar aqui. Tá vindo bicho aqui, peraí, já vou pegar ele. Aqui tá viva essa desgraça ainda? Não. Pode sim. Não? Não, é que ele bugou. Ah, é. Eu Sumiu? juro que eu cortei ele com a faca. Ah, tu cortou? Tá, capendo. Ok. Para de bater aí, Lazarento. Olha que portão legal isso aqui, cara. Tá, vamos entrar de uma vez, né, Adriano? Vou entrar de uma vez, senão isso aqui vai ser demorado. Ah, eu quero tirar, botar minha faca de carne pra baixo. Tá no lugar da batata. Eu tava comendo uma batatinha de manhã. Eu não sei porque que eu. Olha o cachorro parado, ó. Adriano. Tô vendo ele. Vou matar. Aí, Vou veio, veio. abrir. Bem, ele ignorou o Adriano, abriu. Olha atrás. Não.
Corri pra cá. Sorte que essa Benelli tá deitando bem, Alisson. Olha, olha, tá caindo zumbi da casa ali, rapaz. Não tem que matar, senão eles vão ir atrás. Tem um buraco, tem um subsolo essa casa aqui, tu viu? Tem. Tá, mano, vamos se concentrar. Isso aqui passou, ó. Vamos se concentrar na mansão aqui, senão a gente não vai chegar nunca lá dentro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos entrar. Aqui eu vou pegar água, tu trouxe os copos? Trouxe, trouxe. Tá, cuida, cuida de mim que eu vou botar o copo na mão. Contaminou nossa água com um zumbi morto. Faz parte. Eu tô achando que se eu pular aí dentro eu não saio mais. Acho que sai. Sai pelas pedras. Tá, 125 água peguei. Valeu, mano. Um troço que fizeram aí. Aonde? Fiquei no meio do laguinho ali. Vai cair dentro. Olha aqui. Ah, isso era tipo uma imagem, um troço, né? Eita, que rico. Ficou de rico, né? Ficou de rico, galera. Tá, vamos lá, Adriano, que vai ser... Vai ter muita, mas muita coisa pra nós olhar lá. E eu não vou conseguir sair daqui mesmo. Deixa eu botar um... Não, você não quer. Por onde é que nós vamos entrar? Vamos entrar pela porta da frente, né, Adriano? Que nem gente, né? Vamos bater na porta e tocar a campainha. Toca a campainha, pra ver. Vamos tocar a campainha, vamos correr. Vamos tocar a campainha. Pode vir. Já abriu? A campainha com machado na mão. Eu queria ver se tinha cachorro dentro daquela casinha. Será que tem cachorro? Um cachorro tinha aqui fora, tem duas casas. Só falta sair 10 cachorros daqui, cara. Não, não tem. Chegue perto desse negócio, então. Ok, vai que dá um respawn, alguma coisa assim, né, de cachorro. Olha que bonita essa mansão, cara. Mas tá menos um bebido. Olha aí. Mas eu já gostei da cara da mansão, cara. Pode tirar. Ih, Adriano, essa mansão vai ser boa, hein? Olha, olha, olha. Passei bem na tua frente, né? Gente, nós estamos tendo uma sorte de não ter se dado um tiro e se matado até agora, que vocês não têm ideia. É um correndo na frente da outra, o outro atirando, né? Olha isso aí, cara. Nossa, Adriano, vai indo de ré. Vai indo de ré, que era uma casa comunitária, assim. Não, olha isso. O cara tinha uma família grande. Nossa, a família do cara era enorme, velho. A sogra, o tio que veio do Havaí. Aham. A empregada, a enfermeira. Olha lá o tio que veio do Texas, ó. Aham. A namorada, a loirinha. A amante do dono da casa, digo. A outra cozinheira. É. Olha, isso aqui tava cheio de chocolate. Essa era a cozinheira, então. É. Nossa, a gente tá se fartando de coisa aqui, cara. Muito, muito loot no zumbi, gente. Muito não, tá normal, gente. Munição. Tu viu que... Tem uma zumbizeta ali dentro se explodindo, João. Tu... Eu tô vendo aqui, ó. Nossa, Adriana, era a sala de reunião. Vem aqui ver. Vem atirar nele. Meu Deus do céu, vou tirar pra fora que foi. Ah, estourei uma caixa, cara. Tu viu? Tá saindo da outra sala aí, velho. Tô saindo fora, peraí, não atira. Aqui, deu um olho de distorção logo antes do apocalipse.
Tá, mas o que que era? Tinha excursão na mansão, cara? Olha quanto corpo tira preto já, cara. Não, não, olha isso, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu matei uns 50 zumbi aqui. E olha a barulheira que tem de zumbi aí ainda. Eu tô gostando dos troços que a gente tá pegando. A gente tá rendendo pegar coisa. Olhou essa caixinha aqui, né? Tá. Não. Tipo um guarda-roupa. Vamos nessa esquerda aqui primeiro. Biblioteca. Biblioteca? Será que vai ter coisa boa? Pelo menos saber que isso aqui realmente é livro, é pintado. Ah, é pintado. Uns é livro, uns é pintado. Qual que é pintado? A maioria é pintado. Ah, mas vai ter que quebrar o vidro pra olhar ou não? É. Ó. Cadê? Cuidado. Tá, vai que eu tô cuidando do zumbi. Olha, olha se saia livro, o que que é. Olha que bonito, cara. Olha aqui, bem feitinho, gente. Olha só isso. Do outro lado dessa parede tem uma zumbizeda. Peguei um livro da pistola. É? Eu vou tentar quebrar um aqui. Ah, mas é tudo... Ah, peguei um livro de rifles. Peguei uma parte do livro da moto e uma da parte do livro da pistola. Ah, não sabe... Aí, Adriano. Peguei mais um. Onde é que tá esse livro? Um trocinho aqui. Será que tem uma porta aqui? Olha, Adriano, o que eu achei! Um secreto. Um secreto, cara! Não é quebrar esse diabo, hein? Não, vamos quebrar. Mais um livro da pistola. Dois livros da pistola aqui. Rendeu. Tá, pera aí. Vamos quebrar as covas, é uma placa. Não, não. Vamos pela madeira. É pintado. É pintado, é 6 mil, cara. Ah, não, tem que ter uma coisa secreta aqui atrás, Adriano. Senão não tem que abrir, cara. Será que vale a pena nós abrir? Se quiser abrir, nós se botemos, hein. Ah, vamos. Vamos abrir, peraí, eu tô pegando a picaretinha já. O problema é esse barulho, vamos lá, vamos abrir. E aí, como é que tá? Ai, que barulho infernal, cara. Tá quase. Eu fiquei só dando banda. Olha! Ah! Olha esse lustre! Que show, cara! Tá vendo ainda? Uma hora e meia pra abrir. Quer ver que não vai ter nada. Adriano! Ah, não sei pra que que serve, mas tem um corredor. De qualquer forma, tá valendo. Eu vou ir na frente, tá? Tá, pode ir. Vai de cobaia. Não, vai tu na frente, tu que é baixinho. Daí eu posso atirar por cima, entendeu? Um vídeo da parede, puta que pariu, cara. Ó, nada. Um monte de caixa aqui atrás, velho. Tem caixa. É de cama, caixa. Essas mochilas dão uns looks bons ali. Tá, vamos abrir essas caixas. Achei um anel aqui nessa mochila, olha aí. Daqueles do quest? É. Pega, tu tem o quest já, não. Acho que eu tenho esse quest, não deve. Dá uma olhada, pega ele, você não deixa eu tentar. Sabe que tem um bugzinho pra fazer as quests, né, Zé? Não sei. Se você botar esses itens no cinto, eu não tinha ainda. Tu não perde o item quando completa, tá aí dentro da mochila. Mas puxa pro cinto, não pode. Eu vou puxar pro cinto, então. Completou! E eu não perdi! Olha só! É um bugzinho que aí, tem. Aí, ó, gente, sempre as dicas boas. Pega o item e põe pro cinto, ó. Você não perde o item. E eu completei o quest, vocês viram? Eu ganhei moeda, ó. Ganhei moeda e ganhei uns 1.000, 2.000 de XP, eu achei. Sem contar isso. Boa dica, mais uma dica do Adriano aí, gente. Até o final aí vocês vão receber muita dica pra quem gosta do jogo. Terminou aqui, né? Aqui tem uma escadaria, olha aí, ó. É mesmo, cara. Tem bloco aí? Tem. Você tá vendo, tá pra pegar, pra subir, tirar sem bloco. Botou? Tá, tô subindo, né? Pera aí, mas não tem, vai dar onde isso aqui? Ixi, Adriano! Sobe e depois você joga. Você joga pro outro lado. Sabe tu. Tem mais escada. Aqui tem um negócio secreto, Zé. Aonde? Aqui, ó. Como é que aqui, sabe? Ó, encosta bem na parede, parece um furizinho, olha. Será que tem coisa aí dentro?
Foi impressão minha. É, não, isso tem uma placa ali que é. Onde é que estão esses zumbis, cara? Casa cheia de parede. Ai, ah, é a lareira. Ai, ah, é a lareira. Tá, vamos subir. Vamos subir que encontrei um negócio de ferro aqui, ó. Ali tem uma zumbizada ali também. Vai, vai. Aqui sim, já achamos um lugar bom. Aqui dá pra ter fechado o retezinho, vamos morar aqui. Aqui dá, cara, tudo de concreto, velho. Olha só isso, gente. Se damos bem na mansão. Isso que dá invadir casa de rico, né, cara? Encontra casa de pobre, assim, que só pega é cueca suja, cara. Conta pra pagar. Não, é sério, cara. De martelo. Casa de rico só encontra coisa boa, né, cara? É champanhe, é vinho. Martelo, papel. Ah, mas valeu a pena. Porque assim, ó. Ó, oh, encontrei mais uma ranch, 99. Estamos com duas já. Qualquer dia nós vamos ter que ir atrás começar a ir atrás dos caras, mas queria uma crossbar mesmo, né? A gente tá esperando, gente, porque a gente não tá precisando muito. Mais um nível de pistola. A gente não tá precisando muito de partes mecânicas por enquanto. Achei mais um martelo e um livro de. Ó, oh, 5 repair kit. Eu achei 4 repair kits, achei numa caixa. Esse aqui, eu acho que essas caixas é troll, é aquela que tu quebra e não tem nada dentro. Ah, eu acho que vai ser. É caixa troll. Vamos quebrar essa de cima aqui. Porque essas caixas... E elas são demoradas pra quebrar, parece que tu tá derrubando uma árvore, né, cara? É. Ela é dura, pá. Parou a zumbizeda. É. Graças a Deus. Barulhão do capeta. Cara, essa mansão aqui tá legal. Aí é um lugar completamente difícil. Não, dá pra abrir. Ixi, mas não tem nada. Será que nenhuma delas vai ter nada? Olha, tem escadaria que sobe aqui de concreto, tá? Vamos sair daqui. Eu acho que é o telhado, né? Será? Tu quer dar uma olhada na janela pra lá de fora? Pera aí. Os dois tentando pular. Vamos sair daqui, né? Acho que é o telhado, vai ter mais cheiro pra cima. Acho que é o telhado. É o telhado, olha ali em cima, a pinheira já. É. Ah, mas deve ter um secreto dentro desses telhados aí, cara. Será? Olha aqui, fica tipo um negócio quando o cara pula aqui, ó. Tá, vamos continuar, Adriano. Vamos ver aqui. Essa mansão aqui. O rico sempre tem coisinha pra esconder, né, gente? Então provavelmente deve ter alguma. Onde é que desce, Adriano? Não perdi. Acho que tem um retinho de campo. Vamos voltar, vamos voltar. Vamos voltar à exploração. Barulheiro. Vamos ver se a gente mata esse zumbi pra parar esse barulho aí. Deve estar me deixando louco isso aí, cara. Não, sério, cara. O zumbi me deixa louco esse barulho, cara. O que é isso? O quê? Ali era a lareira, eu acho. É, o zumbi bateu. Ah, não. Vamos achar onde é que estão esses zumbis aí, Adriano, pra matar. Onde é que eles estão, tu sabe? Sei lá, eles devem. Acho que devem estar no segundo andar ou atrás dessas paredes, dois aí. Cara. Será que era só esses dois que estão fazendo todo esse barulho? Olha aqui, ó, aqui, aqui, Adriano, ó. Morre, capeta! Vamos, acho que vamos subir. Não, vamos matar esse zumbi que esse barulho tá me deixando louco, cara. Tem uma parte de trás, velho. Vamos acabar com os. Olha, cara, tem uma super cozinha aqui, Adriano. Ele é bom. Nossa, achei ele! Achei! Ai, ai! Corre, corre que eu tô com o moleque. Corre, cachorro, lá, cachorro, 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 cachorro! Corre com a recepção. Sai, sai, vou passar, não atira. Vem, vem. Tá, tô saindo. Nossa, tá pra ter um cachorro ali dentro, cara. Quem é que cria um cachorro dentro de casa? Um cachorro desse tamanho. Cachorro morreu. Da parede. Era aqui onde é que eles estavam, ó. Tá, atira por cima, atira por baixo. Vai atirando no joelho que eu vou atirar na cabeça.
Eu não acredito que tinha tudo zumbi naquela portinha, cara. Tá, entra, entra ali. Mais, vamos lá, vamos, vamos, vamos acabar com esse barulho. É. Meu Deus. Olha ali, Adriano. Acho que tem um porão nessa casa, hein? Só ah, pode, né? Muita, muita, é muito bicho. Que é isso, velho? O cara tinha um quartel. Ah, não, Adriano, não é possível. Tem alguma coisa errada aqui. Meu Deus do céu. Não dá nem tempo de revistar um bicho, che. Pô, passei de leve, eu só matou um zumbi dentro dessa casa, cara. Eu vou entrar, vou entrar. Lá é enfermeira de perna. Entrei. Vou ver o que que era isso aqui, cara. O cachorro lá fora, cara. Nossa, eles estavam tomando banho. Tem uma piscina aqui, o que é isso que tá saindo zumbi daqui? Eles estavam tomando banho, tudo tomando banho. Chuveiro. O FPS dispensou. Vou entrar aqui do lado. Vai, vai lá. Vai lá que eu vou ficar aqui. Oi, cachorrado. Se precisar de ajuda, dá um grito. Vou aí te ajudar. Nossa, é a academia, cara. Qual que é o show? Tô vendo. Uma academia. Olha as esteiras. Uma academia. Aqui tem spa. Olha aqui, tem... Sabe o que que parece essa casa, velho? Ah. Aquela casa dos X-Men. Será? Mas tem que ver, não podemos falar que é, depende, não é. Sim, sim. Não, mas parece, né, cara? Olha o espelho. Uma biblioteca grande. Adriano vai ter muito lugar pra nós. Olha aqui um cara dormindo aqui, o vagabundo. Deixa eu fazer a musculação. Esse pezinho deve dar de chega pra mim. Adriano, esse troço é muito grande, nós vamos demorar muito pra olhar isso aqui. Será que a gente consegue fazer tudo nesse vídeo? Acho que não, né? Você não vai ficar apressado, cara, pra nós olhar tudo, todos os lugares secretos, tudo, né, cara? O que que tu acha? Vamos deixar pra um outro vídeo isso aqui? Ou isso aqui tá curto? Eu tô achando que nós já demoramos muito pra entrar aqui, Adriano. Vamos dar uma olhada aí no que... Não, mas eu acho que pra nós olhar direitinho isso aqui vai mais um vídeo, Adriano. Não, vou, não vamos deixar de olhar esse... Essa mansão, e tem muita coisa, nós não abrimos quase nada, deve ter lugar secreto pra nós procurar direitinho aí. E já é 14 horas, né, cara? Gente, a gente vai deixar a próxima parte aqui, vamos fazer em duas partes essa mansão, porque vocês viram que é muito zumbi, a gente não quer fazer coisa em off, principalmente essas coisas novas, assim. A gente acabou de achar uma academia, de repente tem outra sala, secretas, a gente vai procurar, e vamos procurar junto no próximo vídeo, né, Adriano? Isso aí. Então é isso, galera. Esse aqui foi mais um videozinho de 7 Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!